Olá, o meu nome é Olga. Hoje trago-vos até aqui, nesta série dos preparativos de viagem, a consulta do viajante. O principal objetivo da consulta do viajante é fornecer informações sobre as medidas preventivas e/ou curativas a adotar antes, durante e depois da viagem, em função do destino, do tipo de viagem e de quem viaja. Ficam aqui alguns tópicos que vos vamos falar. Dependendo do destino, há várias vacinas que são obrigatórias ou recomendadas. Por exemplo, para ir para a Tanzânia, é obrigatória a vacina da febre amarela. A diarreia é uma das principais causas de doenças nas pessoas que viajam para destinos internacionais. A regra de ouro, nesta matéria, é apenas ingerir bebidas engarrafadas ou abertas à nossa frente. E quanto aos alimentos, preferir os cozinhados, evitando as saladas. Outro foco de doenças são os insetos. Para se proteger de picadas, é aconselhável usar roupas largas, claras e que cubram a maior parte do corpo. E usar repelente, com a concentração adequada. Doenças como dengue, zika, malária, febre amarela e outras podem assim ser prevenidas à distância de um spray ou de um simples roll-on. Para destinos tropicais, nada abaixo de DIT 50. Vamos dedicar um episódio desta série dos preparativos de viagem à nossa farmácia do viajante, mas fica desde já aqui a dica de que na sua base estão os medicamentos que aqui nos são prescritos. Caso tenham alguma doença crónica, devem ir preparados com toda a medicação necessária. Caso a viagem seja na União Europeia, é sempre aconselhável tratarem de obter o Cartão Europeu de Seguro e Doença, que é gratuito e garante o acesso aos cuidados de saúde durante uma estadia temporária em qualquer um dos Estados-membros, nas mesmas condições e ao mesmo custo, em alguns casos até gratuito, que as pessoas do país em que se encontra. Mas atenção, isto não é uma alternativa ao seguro de viagem, uma vez que não cobre cuidados de saúde prestados no sistema privado, nem despesas de repatriamento ou outras indenizações por bens perdidos ou roubados. Por isso, também nestes casos, e essencialmente quando se viaja para fora da União Europeia, o seguro de viagem é algo essencial. Mas a ele, vamos dedicar um episódio específico, com todas as informações que consideramos importantes. Quando se deve marcar a consulta? Cerca de 1-2 meses antes. Vão ficar na descrição os contactos dos vários locais disponíveis do SNS. A consulta é gratuita e, como já explicamos atrás, pode fazer toda a diferença. O que levar? O vosso cartão de cidadão, o vosso boletim de vacinas, o internacional, se tiverem, bem como todos os factos relevantes e exames que tenham e que sejam importantes relativos à vossa saúde. Para mais dicas de viagem, sigam-nos aqui no canal Vício de Viajar, que teremos muitas dicas para vocês.